Alô, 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 aqui para falar das novidades da semana no à la carte. E olha, essa semana tem um dos filmes mais, não sei o adjetivo que eu posso usar, mais deliciosos de todos os tempos. Sabrina, de Billy Wilder, com Audrey Hepburn, Humphrey Bogart e William Holden. É um daqueles filmes inesquecíveis que não envelhecem, que você assiste e você se diverte, dá risada. É muito especial. Billy Wilder era um gênio e alguns dos seus filmes realmente faz clique e as coisas funcionam. A história desses dois irmãos, que uma família assim bastante rica, e um deles é super sério, trabalhador, meio que comanda os negócios da família, que é interpretado pelo Humphrey Bogart, e o outro, William Holden, até tem um cargo na empresa, mas só quer saber de passear, de conquistar belas moças, de jogar tênis, enfim, é o playboy da família. E aí temos a Audrey Hepburn, que faz uma mocinha que é tímida, filha do motorista da família. E aí ela vai perceber que o William Holden, o filho playboy, tá jogando um charme para ela e ela fica toda encantada com isso e se apaixona por ele. Mas ela vai perceber que o outro irmão também está interessado por ela, mas é todo tímido, convida ela para ir no teatro, enfim. Como eu falei, um filme que não envelheceu, um filme dos anos 50 que permanece divertido, suave, espirituoso e romântico, por que não? Uma das curiosidades é que o personagem do Humphrey Bogart ia ser feito pelo Cary Grant, e o Cary Grant na última hora desistiu. Dizem as lendas que ele desistiu porque ele se recusava a aparecer em cena segurando um guarda-chuva todo o tempo, que era uma marca do personagem. Pode ser que seja, pode ser que não seja, mas o fato é que o Cary Grant desistiu e aí o Humphrey Bogart foi chamado. O Humphrey Bogart não suportava o William Holden, porque o William Holden era na vida real parecido com o personagem. Estava sempre alcoolizado, chegava tarde e o Will Bogart era um ator sério, pontual, exigente. Então já tinha esse problema entre os dois. Mas além disso, o Humphrey Bogart também não foi com a Audrey Hepburn. Vivia reclamando que ela errava as falas, que tinha que fazer vários takes. Enfim, tem até um diálogo que um jornalista chega para o Humphrey Bogart e pergunta como está sendo trabalhar com a Audrey Hepburn, você está gostando? E aí ele respondeu, é, se você gosta de fazer 24 takes da mesma cena, é legal trabalhar com ela. Enfim, mas mesmo com esse ambiente cheio de questões, resultou um filme onde você não percebe nada disso. É um filme suave, um filme delicioso. O filme foi indicado para vários Oscars e ganhou o Oscar de melhor figurino. Aqui uma curiosidade. A figurinista que ganhou o Oscar era uma figurinista famosa de Hollywood, mas os figurinos da Audrey Hepburn foram feitos pelo Givenchy. O Givenchy, na época, ainda era um costureiro que não era superstar. E ele topou fazer os figurinos para Audrey Hepburn e deu tão certo, eles ficaram amigos, que a Audrey Hepburn teve um contrato com a Givenchy e usou roupas de Givenchy até o final da vida. Enfim, um filme cheio de histórias, mas que vale a pena você assistir sem dúvida nenhuma. Audrey Hepburn maravilhosa, o Humphrey Bogart fazendo o papel de Humphrey Bogart, William Holden fazendo o papel de William Holden e Billy Wilder administrando esse filme magistral. Sabrina. Agora um filme mega, hiper inédito no Brasil, Paixão, de Ryusuke Hamaguchi, o mesmo diretor de Drive My Car e Roda do Destino. Roda do Destino tem aqui no nosso cardápio, um dos grandes nomes do cinema japonês atual. Esse é o segundo filme dele. A história desse jovem casal, namorando, que numa festa para amigos decide avisar que eles vão se casar. Mas a reação não é exatamente a que eles esperavam. Paixões, desejos não falados, interesses não falados começam a surgir, tensões vão surgir entre as amizades e a gente vai acompanhar o desenrolar. Um filme de Hamaguchi já mostra seu talento para falar das relações humanas, de amor, de traição e de desejo. Belíssimo filme, super inédito que a gente está trazendo aqui para vocês, para o à la carte, diretamente. Paixão! O Poirot da semana é o desaparecimento do senhor Dahlheim. Nesse episódio, a gente tem, além de todos os elementos que costuma ter, uma curiosidade. Desaparece esse homem e aí o Poirot aposta com o inspetor Jepp. O inspetor Jepp é aquele inspetor da polícia que está sempre investigando os casos e com quem o Poirot tem uma certa rivalidade. Ele aposta com o inspetor Jepp que ele vai conseguir resolver esse caso sem sair do escritório. Vamos acompanhar o desenrolar dos acontecimentos. Novo episódio da série Endeavor, o jovem inspetor Morse. No episódio dessa semana, o reitor da universidade é atropelado e o motorista foge.
nosso personagem Inspetor Morse vai entrar no circuito para investigar mais esse crime. É isso aí, outra programação caprichada, um Hamaguchi inédito no Brasil, Sabrina de Billy Wilder, um dos filmes mais legais de todos os tempos, e ainda Poirot e Endeavor. Tudo isso para vocês a partir de hoje, aqui no nosso à la carte.